السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين. أما بعد، caros irmãos e estimadas irmãs, sejam bem-vindos para mais uma palestra e a última para o fim do Ramadã. Que Allah subhanahu wa ta'ala aceite de todos nós, que faça com que saiamos deste mês enquanto temos os nossos pecados perdoados. Amém. Caros irmãos e estimadas irmãs, a importância do casamento no Islã reflete no Corão e no Sunnah de Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Aliás, quando nós falamos do Islã, quando queremos atribuir algo ao Islã, só temos de recorrer ao Corão e ao Sunnah de Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ninguém pode dizer por alto que isto ou aquilo faz parte do Islã ou queira atribuir ao Islã sem que tenha argumentos do Corão e do Sunnah de Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Portanto, o mesmo sucede com o casamento. Se nós queremos notar o papel que desempenha ou a sua importância, devemos recorrer ao Corão e ao Sunnah de Nabi sallallahu alaihi wa sallam. No Corão são inúmeros versículos que Allah subhanahu wa ta'ala falou sobre o casamento. O primeiro versículo que consta no Surah An-Nisa, onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba". Casai com as que achais interessantes, boas para vós, seja ela uma única mulher, duas, três ou quatro esposas, que Allah subhanahu wa ta'ala mencionou neste mesmo versículo. O mais importante é que Allah subhanahu wa ta'ala utilizou o termo fankihu, casai, casai. É um incentivo da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. Em outro versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَأَنْكِحُ الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ. Fazei casar os vossos servos, os solteiros dentre vós e os vossos servos piedosos. Veja que Allah subhanahu wa ta'ala, no primeiro versículo, diz para cada um de nós: casai. E no outro versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: fazei casar. Neste segundo versículo, nós notamos que Allah subhanahu wa ta'ala incentivou-nos a sermos mediadores. A sermos mediadores. Hoje em dia, quando alguém diz: arranja para mim uma esposa, ou arranja para mim um esposo, nós logo saltamos e dizemos que, olha, eu não quero problemas. Eu não quero problemas. Você que procure sozinho, porque você é que vai viver com ela. Existem homens ou mulheres que são incapacitados, entre aspas, não têm a capacidade de procurar pessoalmente e necessitam de uma ajuda do outrem. E é por isso que Allah subhanahu wa ta'ala diz neste versículo: وَأَنْكِحُ الْأَيَامَ. Fazei casar
É uma recompensa tu procurares um homem piedoso e apresentar uma mulher piedosa. O mesmo sucede procurar uma mulher piedosa para um homem piedoso, ser mediador entre essas duas pessoas. E no hadith, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: An-nikahu min sunnati. An-nikahu min sunnati. Que o nikah faz parte do meu sunnah. Notem, caros irmãos, estimadas irmãs, que não consta que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam foi tão claro quando tratou-se de outras tradições. Por exemplo, não consta que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse acerca dos jejuns das segundas e quintas-feiras que fazem parte do meu sunnah. Não disse acerca dos dois rakats antes do al-fajr que fazem parte do meu sunnah, apesar de fazerem parte do sunnah. Mas quando tratou-se de casamento, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam foi claro dizendo: An-nikahu min sunnati. O nikah faz parte da minha tradição. E como é que surgiu essas palavras? Consta que três homens, três companheiros de Nabi sallallahu alaihi wa sallam, foram ter com Aisha radiallahu anha e perguntaram acerca do comportamento de Nabi sallallahu alaihi wa sallam na sua casa. E elas retorquiram, responderam que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam passava o dia jejuando e passava a noite na adoração de Allah subhanahu wa ta'ala, recitando o Coran. Então todos eles ficaram comovidos, os três, e disseram: olha, este homem que tem os pecados perdoados, mas mesmo assim dedica-se desta forma, o que será de nós? Portanto, um deles fez votos de que passaria toda a vida apenas a observar Salah. E disse que eu não vou casar, porque de certa forma irá me distrair da adoração de Allah subhanahu wa ta'ala. O outro disse que eu passarei a vida toda a jejuar e não vou casar. E outro foi bem claro e disse que eu nunca irei casar-me com uma mulher. Quando o Nabi sallallahu alaihi wa sallam voltou até a sua casa e Aisha radiallahu anha contou este incidente, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: An-nikahu min sunnati. Que o nikah faz parte da minha tradição. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Aquele que detesta, contraria a minha tradição propositadamente, achando que é melhor ou é mais agradável perante Allah subhanahu wa ta'ala, falaysa minni. Então não faz parte do meu ummah. Aquele que não casa achando que é melhor para ele ou porque Allah subhanahu wa ta'ala gosta desta sua atitude. Em outro versículo, Allah subhanahu wa ta'ala conta-nos que todos os profetas casaram. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً. Os que não casaram e virão posteriormente também irão casar, como é o caso de Isa alayhi salatu wa salam. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ. Por certo, nós enviamos inúmeros profetas antes de si. وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً. E concedemos a eles esposas e filhos. Veja que o Coran é o último livro de Allah subhanahu wa ta'ala, última legislação. Cada um de nós poderá questionar: será que não havia coisa mais importante para Allah subhanahu wa ta'ala mencionar? Além de falar que todos os profetas tiveram esposas e filhos, é porque Allah subhanahu wa ta'ala quis despertar a nossa atenção que, olha, é importante que haja casamento, é importante que vocês sigam os passos dos profetas e mensageiros. E é por isso que consta que Mu'adh, radiallahu anhu wa arda, passou muito tempo sem casar. Mu'adh, que foi o companheiro de Nabi sallallahu alaihi wa sallam, na morte, quando adoeceu, ele disse para os seus companheiros
os que estavam à sua volta, façam-me casar. Façam-me casar. Eu não gostaria de encontrar-se com Allah subhanahu wa ta'ala enquanto solteiro. Só para nós notarmos a relevância que os companheiros do Nabi sallallahu alaihi wa sallam deram ao casamento. Mesmo estando na agonia, Mu'adh radiallahu anhu pediu que o fizessem casar para não encontrar-se com Allah subhanahu wa ta'ala enquanto solteiro. E conforme eu havia dito, foi tradição de todos os profetas e mensageiros. E até na Bíblia consta o seguinte versículo: portanto, deixará o homem o seu pai e a sua mãe e apegar-se-á a sua mulher e serão ambos uma carne. Este é um versículo interessante para as noras que vivem com as sogras. Portanto, deixará o homem o seu pai e a sua mãe e apegar-se-á a sua mulher e serão ambos uma carne. É um versículo da Bíblia. Indica também que nos livros anteriores Allah subhanahu wa ta'ala abordou acerca do casamento e incentivou ao casamento. E é por isso que o celibato que hoje nós notamos nos padres, nos monges, Allah subhanahu wa ta'ala diz que foi invenção deles, não foi algo prescrito por Allah subhanahu wa ta'ala. وَرَهْبَانِيَّةً ابْتَدَعُوهَا مَا كَتَبْنَاهَا عَلَيْهِمْ. Allah subhanahu wa ta'ala diz que não fomos nós que prescrevemos o monasticismo. Monasticismo, o que significa? É a pessoa isolar-se da sociedade, isolar-se da mulher e de tudo aquilo que possa trazer um prazer e dedicar somente à adoração de Allah subhanahu wa ta'ala. E no Islã, claro que não existe monasticismo de uma forma geral. E Allah subhanahu wa ta'ala diz que os cristãos inventaram isso e não conseguiram cumprir. E é por isso que nós ouvimos que existe tanto adultério nas igrejas e alguns envolvem-se com crianças. Por quê? Porque eles estão a combater uma natureza, algo que Allah subhanahu wa ta'ala colocou no nosso corpo. É algo instinto. Portanto, ao se absterem-se de casar-se, eles acabam incorrendo em um pecado maior, fornicação, e acabam se envolvendo com crianças. E nós já vimos tantos casos que foram parar em tribunais de acusações sobre esses mesmos padres. Em outro hadith, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: Thalathatun haqqun ala Allah aunuhum. Três pessoas que é dever de Allah subhanahu wa ta'ala ajudá-los. Três pessoas que é dever de Allah subhanahu wa ta'ala ajudá-los. E diz: Wannakihu alladhi yurifu al'afaf. Aquele que deseja casar-se para abster-se do adultério, aquele que deseja abster-se da fornicação, Allah subhanahu wa ta'ala diz que é dever dele ajudar a esta mesma pessoa. E é por isso que Allah subhanahu wa ta'ala, quando falou e incentivou ao casamento, diz: In yakunu fuqara yughnihimu Allahu min fadli. Se eles forem pobres, então Allah subhanahu wa ta'ala irá lhes enriquecer da sua misericórdia. É uma promessa de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, o shaitan sempre vem com essas artimanhas. Quando casares, onde que vais viver, o que vais comer, como é que irás vestir a sua esposa. É verdade que nós devemos procurar meios, só que às vezes o shaitan acaba nos iludindo, dizendo que, olha, eu primeiro vou preparar a minha vida, achando que para casar é necessário ser milionário e já ter muito dinheiro na sua conta. Tudo isso não passa de artimanha do shaitan. E nos dias que correm, o mesmo sucede com as mulheres. Tantas delas não desejam casar porque ainda estão a estudar. Não existe contradição alguma entre casamento e estudos. Podem casar e estudar.
Nós temos um professor nosso na cidade de Almadina do Munawara, já deve ter lá para 90 anos. Uma vez alguém perguntou se existia contradição entre o casamento e os estudos. E ele disse que o meu pai fez-me casar muito cedo. E eu, por experiência, notei que a partir do momento que eu casei, tirei mais proveito daquilo que estudava. A pessoa já está mais tranquila, já consegue dedicar-se mais aos seus estudos. E, infelizmente, esta é uma propaganda do Ocidente, promovendo o celibato. Por quê? Porque não existe diferença para eles entre a pessoa casar ou não casar. Eles já estão envolvidos no zina, no adultério. Portanto, para eles o casamento não faz diferença. E é por isso que hoje, quando tu falas de casamento na Europa, para eles é algo muito caricato. Porque poucos deles casam. Podem viver uns com os outros cometendo adultério, fornicação, mas poucos deles estão prontos para casar-se. E, infelizmente, esta propaganda está a afetar muitos muçulmanos e muçulmanas. Portanto, devemos despertar a nossa atenção e, quanto mais cedo casarmos, melhor será para nós e para a nossa sociedade. E a importância do casamento no Islã pode ser observado de dois prismas. Pode ser observado de dois prismas ou de duas vertentes. A primeira é a vertente pessoal. E na vertente pessoal, podemos constatar que é através do casamento que o homem ou a mulher adquire a tranquilidade, o amor e a compaixão. Não existe outro meio lícito fora o casamento. Todo homem, esta é uma natureza, é algo instinto que Allah subhanahu wa ta'ala criou-nos com ela. Todos nós, seja homem ou mulher, precisa de amor, precisa de compaixão. Ninguém pode dizer que não precisa. E esta compaixão, este amor, não é compaixão nem amor dos seus pais. É totalmente diferente. Não é compaixão nem amor dos seus irmãos. Não é compaixão nem amor de seus amigos. É totalmente diferente. É algo que Allah subhanahu wa ta'ala criou especificamente entre um homem e uma mulher. E é por isso que Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. E dentre os sinais de Allah subhanahu wa ta'ala está o de ter criado para vós esposas, para tranquilizardes junto delas. E Allah subhanahu wa ta'ala criou entre essas duas pessoas a compaixão e a misericórdia. Inna fi dhalika la ayatin liqawmin yatafakkarun. Por certo, nisso há sinal para aqueles que meditam, para aqueles que ponderam na misericórdia de Allah subhanahu wa ta'ala e na criação de Allah subhanahu wa ta'ala. O casamento é um sinal, uma dádiva de Allah subhanahu wa ta'ala. Esta tranquilidade, este sukun, este rahma, este mawadda, só pode ser adquirido através do casamento. Não existe outro meio lícito fora o casamento. E a segunda importância para a vida pessoal é que é através do casamento. O casamento é o único meio lícito para a pessoa adquirir os seus herdeiros. Os seus herdeiros, os filhos que constituem beleza da vida. Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Al-malu wal-banuna zinatul hayati ad-dunya." A riqueza, bens mundanos e filhos constituem uma beleza para a vida mundana.
São coisas que todos nós queremos, todos nós gostaríamos de ter filhos antes de morrer. E é por isso que os profetas, apesar de ter uma relação forte com Allah subhanahu wa ta'ala, também ficavam preocupados quando não tinham filhos. Zacarias alayhi salatu wa salam, já idoso, implorou Allah subhanahu wa ta'ala. إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا. O Allah, eu já estou idoso, os meus cabelos já estão brancos, os meus ossos já estão frágeis, mas nunca desesperei da sua misericórdia. Em seguida diz: يرثني ويرث من آل يعقوب, concede-me um herdeiro. A primeira preocupação que Zacarias alayhi salatu wassalam teve é de implorar Allah subhanahu wa ta'ala um herdeiro. Gostaria de ter filhos antes de morrer. O mesmo sucede Ibrahim alayhi salatu wassalam. Bastante implorou Allah subhanahu wa ta'ala para lhe conceder filhos. E veja que quando Allah subhanahu wa ta'ala mencionou o dua dos seus verdadeiros servos, diz: وَالَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ. E aqueles que dizem: O nosso Senhor, conceda-nos esposas, companheiros e filhos piedosos. Veja que é comportamento de pessoas próximas de Allah subhanahu wa ta'ala desejar uma geração piedosa. E no hadith, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: إذا مات ابن آدم انقطع عمله. Todos nós desejamos receber uma recompensa mesmo estando morto. E esta recompensa pode vir através de um filho ou uma filha. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz que quando o ser humano morre, todas as suas ações cessam. Ele já não tem capacidade de dizer nem sequer um subhanallah ou alhamdulillah ou la ilaha illallah, mas o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz três coisas que ainda fazem com que a sua balança fique repleta de boas ações. E diz: aw waladin salihin yad'u lahu, um filho piedoso que você deixou e este sempre ora a seu favor. Para ter este filho piedoso é necessário casar, quer dizer, ter de uma forma lícita, de uma forma que atrai a satisfação de Allah subhanahu wa ta'ala, é necessário casar-se, cumprindo com o sunnah de Nabi sallallahu alaihi wa sallam. E a terceira importância para a vida pessoal é que é através do casamento, e o casamento é o único meio lícito da pessoa proteger-se do fitna, das tentações, e suprir as suas necessidades biológicas licitamente. O casamento é a única forma. E é por isso que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, ainda despertando a atenção dos jovens, veja que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam está a incentivar os jovens a casarem-se muito rápido. Despertou a atenção dizendo: Ya ma'ashara shabab, os jovens, ó jovens, man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj, aquele que tem capacidade de casar, então que se case. Veja, Nabi sallallahu alaihi wa sallam não falou cá dos idosos, porque já deveriam ter casado. Está a despertar a atenção dos jovens. Ya ma'ashara shabab, ó jovens, man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj, aquele que tem capacidade de casar-se, então que se case. Tem capacidade física, tem capacidade de comprar roupa. Quando digo que tem capacidade de comprar roupa, não é roupa para cada casamento ou para cada Eid. Não. Os sábios dizem que o homem é obrigado a comprar duas roupas, uma para o inverno e a outra para o verão. Então, imaginar se os homens colocassem isso em prática. Uma roupa para o inverno e a outra para o verão. Esta é a obrigação do homem.
Portanto, ninguém pode dizer que, Sheikh, eu não posso casar porque tenho que comprar muitas roupas para minha esposa. Não é obrigatório, em cada ida que vem, nós comprarmos roupa, ou para cada casamento, comprar uma roupa. Esta não é obrigação do homem. É uma boa ação, é uma caridade da parte do homem, comprar roupas extras para a sua esposa. Ya ma'ashar al-shabab, man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Os jovens, aquele que tiver capacidade, que se case. Fa'innahu aghaddu lil-basar. Porque quando tu casas, é muito provável que venhas baixar a sua vista. É muito provável, apesar que muitos, mesmo casando, ainda olham. Infelizmente, é a nossa realidade, que Allah subhanahu wa ta'ala nos proteja e corrija. Mas o Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse que, a partir do momento que você casa, a probabilidade de baixar os olhares é maior. Wa ahsanu lil farj. E é muito provável que você venha a proteger a sua parte privada, de não incorrer no haram. Veja que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse: wa ahsanu lil farj. Aquele que tem um coração natural e que não está ferrujado, para ele o casamento é suficiente para baixar os olhares e não incorrer na fornicação ou adultério. Mas, infelizmente, porque o nosso coração está tão sujo, mesmo depois de casados, nós não conseguimos baixar os nossos olhares. E quão grande é a escala do adultério? Se vocês soubessem do número dos adultérios que têm sucedido no mundo, todos nós ficaríamos admirados. Dizem que na Inglaterra, de 10 crianças, 7 delas são fruto de adultério. Em cada 10 crianças, 7 constituem fruto de adultério. Só para nós vermos até que nível chegou este mesmo pecado. E existe um hadith também interessante, apesar que a sua cadeia narrativa foi classificada como fraca, mas dá para mencionar. Consta no hadith que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: "Ma min shabbin yatazawwaju fi hadathati sinnihi illa ajja shaytana." Diz que todo aquele jovem, ou toda aquela pessoa que casas enquanto jovem, o seu shaitan fica furioso com ele. O seu shaitan fica furioso com ele. Yaqulu ya waila. Yaqulu ya waila. Ya waila é uma expressão que usas para censurar a sua própria pessoa, que estou destruído. Asama minni thuluthay dinahu. Ficou protegido de mim 2/3 da sua religiosidade. O shaitan a dizer, 2/3 da sua religiosidade ficou protegida. E subhanallah, se nós olharmos para a nossa realidade, podemos constatar que é verdade. Ainda um sheikh esteve a dizer que no passado não existia todos esses meios que nós temos hoje, televisão, internet. Hoje, tudo que você abre, existe lá uma mulher nua. Existem lá mulheres nuas. Você, às vezes, pode abrir, coloca ali, Sudeis Makkatul Mukarrama. Há de vir algum vídeo relacionado com mulher. Ainda que você não tenha nada a ver. E é por isso que, às vezes, algumas mulheres até podem achar que o esposo viu. Enquanto que há algo automático no YouTube ou na internet que eles vão colocando. Portanto, as esposas, é melhor ter muito cuidado em acusar os seus esposos. Eu dizia que no passado não existiam todos esses meios, mas mesmo assim eles faziam de questão de casar-se o mais rápido possível. E hoje nós temos todos esses meios, nós temos tudo para cair no zina.
temos tudo, não falta nada. Para cair no Zina, não falta nada. De borla, existem convites para você praticar com o Zina. Mas mesmo assim, nós ainda somos relutantes. E achamos que o casamento é algo que deve ser deixado para a última hora. Infelizmente, é a nossa realidade. E isso tem os seus efeitos negativos na sociedade. E vamos ver posteriormente, inshallah. Terminamos aqui com o prisma pessoal, quer dizer, as vantagens do casamento para a vida pessoal. Vamos passar agora para a vida social. Qual é a vantagem do casamento para uma sociedade? É através do casamento que duas famílias estranhas ligam-se. Às vezes, até duas famílias inimigas juntam-se. E uma das prudências de Nabi sallallahu alaihi wa sallam casar-se com várias esposas, os sábios dizem que foi esta. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam casou com judia, casou com filhas do seu inimigo, tudo isso para aproximar. A partir do momento que ele casava-se com essas mulheres, a maldade atenuava da parte dos sogros ou dos familiares da sua esposa. E é por isso que Allah subhanahu wa ta'ala diz: Ya ayyuhan nasu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, inna akramakum inda Allahi atqakum. Allah diz que, oh gente, nós criamos e dividimos a vocês entre homens e mulheres, e dividimos entre tribos e grupos, etnias diferentes, cores diferentes, lita'arafu, para conheceres uns aos outros, para ver esta ligação. Esta é uma das vantagens do casamento para a sociedade. É através do casamento que duas famílias acabam se conhecendo. E a segunda vantagem é a procriação de filhos. A procriação de filhos. Deve haver a procriação. Se não houver procriação, o que sucederá? A espécie humana extinguirá. E é por isso que na Europa já estão a importar pessoas. Precisam de pessoas. Nós agora estivemos em Portugal, subhanallah, não que eu tenha apreciado, mas você quando levanta a cabeça só vê pessoas idosas. São quase todos velhos, e dificilmente você vê jovens. A maioria deles são idosos. Por quê? Porque já não casam. Já não casam, e alguns deles são homossexuais, lésbicas, e tanto espalhou isso na Europa. E o Nabi sallallahu alaihi wa sallam incentivou-nos dizendo: Tazawwaju al-wadud al-walud, fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Casai com as mulheres carinhosas. Atenção às mulheres. Esta é uma qualidade que toda mulher deve ter. A maior diferença entre o homem e a mulher é o carinho. A mulher deve ser uma pessoa calma, suave. Tazawwaju al-wadud. A mulher não pode querer comportar-se como homem. Não pode querer ter comportamento de homem. A beleza da mulher, conforme os sábios dizem, está na sua fraqueza. A beleza da mulher está na sua fraqueza, está na sua suavidade. É onde reside a sua beleza. E é por isso que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse: Tazawwaju al-wadud. Casai com mulheres carinhosas. E esposas de Nabi sallallahu alaihi wa sallam, Khadija radiallahu anha, nós vemos da forma como tratavam o Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Quando veio a correr da caverna, todo arrepiado, com febres, a suar, Khadija radiallahu anha logo tapou o seu esposo. Trouxe um manto e cobriu o Nabi sallallahu alaihi wa sallam e perguntou depois com muita calma: o que sucedeu? Quando o Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse que eu vi algo estranho, a primeira coisa que ela fez foi tranquilizar o seu esposo.
que olha, Allah subhanahu wa ta'ala jamais irá te humilhar, porque você é uma pessoa que trata bem as pessoas necessitadas, uma pessoa que dá bastante. E foi mencionando as qualidades de Nabi sallallahu alaihi wa sallam. E é por isso que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam nunca se esqueceu de Khadija radiallahu anha. Nunca. Mesmo depois da sua morte, consta que em Madinatul Munawwara já haviam passado 20, 30 anos. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam, quando sacrificasse um animal, dividia uma parte e mandava entregar em casa da família de Khadija radiallahu anha. Até o ponto de Aisha radiallahu anha ficar com ciúmes. Uma vez disse para ele, basta, então fique com aquela velha. Foi quando o Nabi sallallahu alaihi wa sallam ficou bastante triste e disse que nenhuma mulher beneficiou-me tanto como Khadija radiallahu anha. Este é um elogio da parte do Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Portanto, tazawwajul wadud al-waluda, casai com mulheres carinhosas e que dão bastante filhos. Veja, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam a mencionar, fa'inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyama, porque no dia do juízo final eu estarei orgulhoso de ver uma multidão do meu umma. Eu ficarei orgulhoso em ver que o meu umma é a maioria. Um propósito. E é por isso que consta no Bukhari que Suleiman, alayhi salatu wassalam, certa vez passou e manteve relações íntimas com 99 esposas e escravas, com o intuito de cada uma delas dar luz a uma criança para lutar no caminho de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, cada um de nós, e consta também um dito de Umar radiallahu anha, que é um dito autêntico, dizendo que eu às vezes não tenho desejo, mas sacrifico-me com intuito ou com esperança de nascer uma criança que irá servir o din de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, homens e mulheres, é verdade que pode haver aquele controle ou aquele outro termo, qual é? Que usam? O quê? Planeamento. Pode haver de dois em dois anos, mas deve haver esta intenção. E se nós fizermos esta intenção, eu garanto que Allah subhanahu wa ta'ala irá nos conceder aquilo que nós tensionamos. Que olha, eu quero ter inúmeros filhos para servir o din de Allah subhanahu wa ta'ala, ou para servir as criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. Vai tensionando, sempre que manter relações, que este é para ser médico, inshallah, para servir as criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. O próximo, este é para ser hafiz e ensinar as criaturas de Allah o Coran. O próximo, hadith Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Vai fazendo esta intenção que Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, irá aceitar. Mas o importante é que tenhamos esta intenção de ter inúmeros filhos. E é por isso que o Imam al-Bukhari, rahimahullah, disse e colocou um título antes desta história de Suleiman, alayhi salatu wassalam, que aquele que manter relações com este intuito, Allah subhanahu wa ta'ala, irá lhe recompensar. Ainda que não tenha filhos, mas terá a recompensa da parte de Allah subhanahu wa ta'ala. E é através do casamento que nós conseguimos salvar do castigo de Allah subhanahu wa ta'ala. Porque quando o adultério, a fornicação espalha-se numa cidade, então Allah subhanahu wa ta'ala destrói por completo. Portanto, se nós queremos proteger-se deste castigo de Allah subhanahu wa ta'ala, devemos promover mais casamento. Promover, cada um de nós ser embaixador. Devemos tirar aquela nossa cultura que, olha, eu não quero problema com ninguém. Faça por Allah, se der mal, deu mal, se deu bem, alhamdulillah. O importante é cada um de nós servir de embaixador para o próximo. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz no hadith, إِذَا ظَهَرَ الزِّنَا وَالْرِبَى فِي قَرْيَةٍ, quando o zina, o adultério e os juros
tornam-se claros numa sociedade. Quer dizer, fazem abertamente, não é escondidamente. فَقَدْ أَحَلُّوا بِأَنفُسِهِمْ عَذَابُ اللَّهِ. Então, eles abriram as portas para o castigo de Allah subhanahu wa ta'ala cair. Quando o adultério e os juros são feitos abertamente, então as portas do castigo de Allah subhanahu wa ta'ala estão abertas. A qualquer momento poderá cair o castigo de Allah subhanahu wa ta'ala. E para proteger-se deste castigo é casar, mantendo relações íntimas de uma forma lícita. E, claro, purificar o nosso coração, porque, conforme eu havia dito, muitos são casados, e se calhar os casados é quem mais comete adultério. Na nossa sociedade, infelizmente, quão nós ouvimos, alguns até dizem, mas, bai, aquele tem uma mulher tão bonita, como é que consegue sair fora? Não sucede? Tem mulher tão bonita, mas consegue manter relações íntimas fora. E às vezes com mulheres tão feias. E é por isso que, sem dúvidas, que é uma ilusão e uma artimanha do Shaitan. Farazdak, que foi um poeta. Farazdak foi um poeta que gostava de cometer zina. E ele chegava até uma mulher e dizia para ela: olha, se tu não vieres a tantas horas no local tal, amanhã eu irei elaborar um poema a seu respeito. Vou publicar toda a cidade. E as mulheres iam até o local, com medo dele elaborar um poema e espalhar na sociedade. Até que foi até uma mulher piedosa. Até uma mulher piedosa, e esta ficou com medo. O que farei? Se eu não for, ele irá manchar a minha imagem, irá elaborar um poema no dia seguinte e espalhar na sociedade. E as pessoas com muita facilidade acreditam. E infelizmente, quando trata-se da honra da mulher, também com muita facilidade. Portanto, os pais devem ter muito cuidado. Hoje, com os celulares, as redes sociais, a imagem da mulher, com muita facilidade, acaba se manchando. Esta mulher ficou desesperada. Até que Allah subhanahu wa ta'ala lhe inspirou, ela foi ter com a esposa daquele homem, do Farazdak, do poeta, e disse que, olha, eu estou com uma dificuldade, o seu esposo fez isso e aquilo, e aquilo, e aquilo. Ela disse: não te preocupes, onde é o local e que horas? Naquela altura não havia energia. Ela mencionou o lugar e a hora. E a esposa foi no lugar daquela mulher. Depois, quando ele estava a manter relações íntimas, a esposa disse: ah, afinal é isso que tu fazes. Foi quando ele disse: quão amarga és quando é lícito, quando é halal, e quão doce és quando é haram. Perceberam? Perceberam que o Shaitan, como faz as coisas? Quando você tem esposa bonita, piedosa, nós não damos valor. Preferimos olhar para aquilo que é sujidade. A sujidade nos agrada ainda mais. E no outro hadith, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: Ya ma'ashara al-muhajirin, despertando a atenção daqueles que migraram de Mecca até al-Madinatul Munawwara. Khamsatun idha btulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Cinco coisas, se vocês encontrarem, em seguida Allah subhanahu, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz que eu peço refúgio a Allah que vocês encontrem. Mas infelizmente nós encontramos. Que Allah nos proteja. Em seguida, diz: Lam tadhhar al-fahishatu fi qawmin qat hatta yu'linu biha. Diz que sempre que um povo comete adultério, obscenidade, de uma forma aberta, illa fasha fihim at-ta'un. Allah subhanahu wa ta'ala espalha neles epidemias. Wal-awja' allati lam takun madat fi aslafihim. Alladhina madaw, e doenças que os seus antepassados nunca antes viram. Quando o zina, o adultério, espalha-se numa sociedade, Allah subhanahu wa ta'ala faz surgir
doenças que nós nunca vimos e nem ouvimos. Nós estamos a presenciar doenças, em cima de doenças, HIV, SIDA, tanto dinheiro, tanta campanha é feita para combater esta mesma doença, mas ainda não diminuiu. Porque eles estão a combater com medicamentos. Estão a combater dizendo, não cometa adultério, é necessário trabalhar com o coração das pessoas. Para você afastar-se do zina, é necessário que o seu coração esteja limpo. Porque zina é sujidade. Zina, adultério, é sujidade. E quem incorre é porque tem sujidade no seu coração. Portanto, devemos nós purificar os nossos corações. E é por isso que Allah subhanahu wa ta'ala, quando falou do zina, ou quando proibiu o zina, não proibiu diretamente. Não proibiu, dizendo, não praticai o zina. Diz, وَلَا تَقْرَبُ الزِّنَا, não aproximai do zina, إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَا, porque é uma obscenidade, algo sujo, impuro, perante Allah subhanahu wa ta'ala. Não aproximai, porque você, para cometer zina, deve ter notas introdutórias. Ver, olhar, pegar, cheirar, tudo isso é introdução do zina. Namorar é introdução do zina. Até que, ainda que seja no celular, é introdução do zina. Portanto, devemos ter muito cuidado de cairmos neste mesmo pecado. Resumidamente, essas são as vantagens do casamento para uma vida social e pessoal. Vamos agora, muito brevemente, mencionar os prejuízos de não fazer casar as pessoas. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse no hadith: "Idha ataakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun 'arid." Se vier até vós um homem com religiosidade e bom comportamento. Religiosidade e bom comportamento. Eu queria deixar cá alguns pormenores. Din não é só usar jubba, chapéu, ter barba. Barba faz parte do din. Não é só observar o salá. O salá faz parte do din. E é por isso que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: "Idha ataakum man taradawna dinahu wa khuluquhu." Se vier até vós um homem que vos alegra a sua religiosidade e o bom comportamento, fazer o wujú, então fazer casar. Tem din, quer dizer, aparentemente é uma pessoa que faz salá, tem boas relações com Allah subhanahu wa ta'ala, wa khuluquhu, o bom comportamento já está virado para as criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. Porque eu tenho dito que devemos sempre focar nessas duas vertentes. Infelizmente, nós acabamos sempre negligenciar uma parte. Às vezes, pessoas, e tanto ouvimos pessoas que estão no masjid, no primeiro saf, 5 vezes ao dia, mas, subhanallah, tem um mau comportamento com o vizinho. Luta por causa da água com o vizinho, ou por causa do portão, ou porque o vizinho não fechou o portão, ou porque abriu, ou porque deixou aberto, faz um barulho no prédio todo. Mas é alguém que aparentemente tem din, uma pessoa que observa será, mas não tem bom comportamento com as criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. E aqui é uma lacuna. E é muito fatal. E é por isso que quando foi dito ao Nabi sallallahu alaihi wa sallam que existe uma mulher que observa salá, paga zakah, jejua, fez hajj, mas no entanto tem um único problema. Qual é? Diz que trancou um gato, não deu-lhe de comer e nem deixou que ele sozinho procurasse comida, e este acabou morrendo. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: "Hiya finnar", que ela estará no inferno. Até podia ter, entre aspas, uma boa relação com Allah subhanahu wa ta'ala, mas não tinha boas relações com
as criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. E por outro lado, aquela mulher adúltera de Bani Israel, se calhar nunca fez um único sajda para Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu alam. Mas consta que certa vez ela esteve a passar por um poço e viu um cão sedento, tão sedento, com sede, que estava a lamber areia molhada, úmida. Ela com pena desceu, levou água no seu sapato e deu de beber àquele mesmo cão. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam disse: "Fashakkara Allahu laha", que Allah subhanahu wa ta'ala foi grato com esta mesma mulher, afastando-lhe daquela vida e concedendo-lhe o Jannah. Atenção, quando diz que Allah subhanahu wa ta'ala perdoou os seus pecados, não quer dizer que ela continuou naquela vida. Quer dizer que Allah subhanahu wa ta'ala deu-lhe forças e meios para afastar daquela vida, acabou morrendo enquanto estava na satisfação de Allah subhanahu wa ta'ala, e assim conseguiu adquirir o paraíso de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, é muito importante nós olharmos para estas duas vertentes, para o seu din. Qual é a relação que ele tem com Allah subhanahu wa ta'ala? Qual é o seu comportamento? E isso nós podemos analisar a sua família, os seus amigos, tudo isso podem dar uma certa pista. Portanto, neste hadith, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam diz: se vier até vós um homem que vos alegra a sua religiosidade e o seu bom comportamento, fazer o wujú, então o fazei casar. Illa tafalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, porque se assim vocês não fizerem, então irão espalhar muita tentação, muito fitna na vida terrena, na terra. Vocês irão espalhar muito fitna, muita tentação na terra. Este é o perigo de nós rejeitarmos, mesmo que a pessoa tenha din, tenha bom comportamento. Por que negar que a minha filha ainda está a estudar, ou porque você ainda não tem isso, não tem aquilo? O Nabi sallallahu alaihi wa sallam incentivou a cada um de nós: facilitai, que Allah subhanahu wa ta'ala em seguida irá facilitar para eles. Consta também no hadith de Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Preste atenção neste hadith, eu fiquei bastante admirado quando ele diz: لو لم يبقى من أجلي إلا عشرة أيام, se eu soubesse que apenas faltam 10 dias para eu morrer, وَأَعْلَمُ أَنِّي أَمُوتُ فِي آخِرِهَا يَوْمًا, e eu estivesse convicto de que eu morreria no último dia, وَلِي طَوْلٌ عَلَى النِّكَاحِ لَتَزَوَّجْتُ مَخَافَةَ الْفِتْنَةِ, eu soubesse que tenho capacidade de casar, então eu faria questão de casar, ainda que tivesse 10 dias, porque com receio de cair no adultério. 10 dias, Ibn Mas'ud, radiyallahu anhu, companheiro do Nabi sallallahu alaihi wa sallam, disse: se eu tivesse apenas 10 dias de minha vida e tivesse capacidade de casar-se, então eu me casaria com medo de cair na tentação. E é por isso que Sa'id ibn al-Musayyib, rahimahullah, Sa'id ibn al-Musayyib foi genro de Abu Huraira, radiyallahu anhu, que foi um tabi'in, disse que eu já tenho 90 anos, mas ainda temo cair no adultério. 90 anos. Sa'id ibn al-Musayyib, que foi genro de Abu Huraira radiyallahu anhu, quanto tempo ele estava distante do tempo de Nabi sallallahu alaihi wa sallam? Se calhar 30, 20 anos. Mas mesmo assim, disse que eu já atingi os meus 90 anos, mas ainda tenho receio de cair no adultério. Não tinha com ele celular, não tinha com ele laptop, não tinha com ele internet. Não tinha todos esses meios. Vivia na cidade de Nabi sallallahu alaihi wa sallam, onde as mulheres vestiam-se decentemente. Mas mesmo assim, disse que se tivesse 10 dias da minha vida, eu não perderia tempo, mas sim rapidamente casaria. E certa vez, Umar radiallahu anhu wa arda perguntou a um homem, você é casado? Disse que não, não sou casado. Disse que duas coisas, todo solteiro não casa por duas razões.
não casa por duas razões. Al-ajz, a primeira é a incapacidade. Seja incapacidade física ou econômica, financeira. Esta é a primeira razão. E a segunda razão, diz al-fujur, ou você é daqueles que está habituado a cometer zina, adultério. Porque todo aquele que comete zina, adultério, tem necessidade de casar, preocupa-se em casar rapidamente. Não preocupa-se. Portanto, Umar radiallahu anhu condenava veementemente a todos aqueles homens e mulheres que não se casavam sem razões justas. É isso que preparei para esta semana, que Allah subhanahu wa ta'ala conceda a todos nós a compreensão dessas palavras, que faça de nós bons muçulmanos, que cada um de nós faça esta intenção de fazer casar o próximo. Fazer casar o próximo é um incentivo que Allah subhanahu wa ta'ala concedeu a cada um de nós. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.